Crianças, eu sou a Proenir, do Contando e Recontando, e hoje é dia de história. Vamos sentar aqui pertinho para ver a história de hoje? É hora da história, vamos sentar. A nossa história já vai começar. Quem gosta de história, levanta a mão. Quem gosta de história, levanta o pé. Mas tome cuidado com esse chulé. Mas tome cuidado com esse chulé. Mas para a gente ver a história, a gente precisa chamar a história, não é mesmo? Vocês me ajudam aí de casa? Junta as mãozinhas, afasta os dedos e começa pelo polegar. Uma história vai começar. Meus ouvidos vão escutar. Olê, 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 olá. Olê, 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 olá. A magia está no ar e a história vai começar. Mas antes, a gente precisa abrir o baú. Me digam, crianças, o que tem no meu baú? No baú da Proenir só tem rabo de tatu. No meu baú, rabo de tatu? Não, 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 não. O que será que tem hoje? Vamos abrir o baú para ver? No meu baú hoje tem gatos. Temos gatos. Máscara de gato. Venda de gato, nós vamos fazer uma brincadeira. E temos o gato xadrez. A história hoje é o gato xadrez, da Elvira Drummond. Vamos ver a história? Toda mamãe e todo papai tem orgulho do seu filho, não é mesmo? E quando eles estavam esperando você nascer, eles ficavam imaginando como vai ser o meu filhinho. Será que vai ser parecido com a mamãe? Ou será que vai ser parecido com o papai? E eles, às vezes, até faziam uma disputa entre eles. E a mamãe dizia: "Ah, ele se parece comigo", e ela dizia toda orgulhosa quando você nasceu. E o papai dizia: "É comigo que ele se parece", todo orgulhoso. Mas é claro que os filhos se parecem com o seu papai e com a sua mamãe. A história de hoje vai falar do gato xadrez. Um gato que tinha uma aparência muito engraçada, mas que mostrava claramente quem era o seu papai e sua mamãe. Vamos ver? A história é uma história musical. O Gato Xadrez. Da cor de carvão.
gato xadrez, não é mesmo? Mas que tal agora a gente fazer algumas brincadeiras? Vocês podem brincar aí em casa, com a mamãe, com os irmãos, com o papai. E a brincadeira se chama Onde Está o Gato? É uma brincadeira de procurar. Sabe como é que a gente brinca? Assim, vocês podem brincar dentro de casa mesmo. Pode ser você ou a mamãe, quem quer procurar, vai colocar uma venda nos olhos, ó. Essa venda é de gatinho. E se vocês não têm uma venda de gatinho, vocês podem fazer ou colocar um paninho nos olhos. Quem tem a venda do gatinho vai procurar o gato que está miando. Se for a mamãe vai se esconder em algum lugar da casa e ela vai miar para o filhinho, o gatinho, encontrar ela. E ela vai miar, miau, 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 até você encontrar. Você vai seguindo o som do miado até encontrar a mamãe. Legal, né? Onde está o gato? Vamos brincar? A outra brincadeira se chama Gata Pintada. Quem foi que te pintou? Sabe como é que a gente brinca? A gente pode brincar em família. A gente pode sentar lá na sala e o objetivo da brincadeira é ver quem consegue dizer mais cores sem repetir a cor que o outro disse. E aí a gente recita o versinho. Gata pintada, quem foi que te pintou? Foi a Enir que por aqui passou. Que cor que ela pintou? Daí eu digo uma cor, vermelho. Aí a gente repete de novo. Gata pintada, quem foi que te pintou? Foi a Isabelle que por aqui passou. Que cor você pintou, Isabelle? E aí a Isabelle diz uma cor. Amarelo, azul, só não pode repetir o vermelho que eu já disse. E vai seguindo as outras pessoas que estão na brincadeira. E ganha a brincadeira é o vencedor da brincadeira, quem conseguir dizer mais cores sem repetir a cor que o outro disse. Legal, né? Que tal vocês filmarem essas brincadeiras e depois me mandarem? Pede para a mamãe me mandar lá no meu Face ou no meu Instagram. Que tal? Vocês também podem fazer um lindo desenho do gato xadrez, da história que vocês ouviram hoje. Que tal? Legal, né? Vou ficar esperando. E agora, então, vamos encerrar a nossa história. A nossa história já terminou. E quem gostou, manda beijo, por favor. E o beijo hoje vai para o pré 2A lá da minha escola, EMEI Sonho Encantado. Beijos, crianças. Até a próxima história no Contando e Recontando pro Enir. Te espero lá.